processo pra te ensinar. Muitas vezes me pergunta por que tem que ser assim. É que eu tô te ensinando a confiar mais em mim. De todos os pedidos pra eu te usar, é que primeiro tem que ser curado pra poder curar. Antes de na vida dos outros eu fazer, primeiro eu vou fazer dentro de você. Então acalma, confia, descansa, respira. Eu sou o todo poderoso, uma palavra eu mudo a sua vida. Então acalma, confia, descansa, respira. Eu sou o todo poderoso, uma palavra eu mudo a sua vida. Eu mudo a sua vida. Até se pergunta por que tudo se complica. Tô te ensinando, então fica tranquilo. Espera um pouco, porque é no meu tempo que a promessa vai cumprir. É no meu tempo que esse mar vai se abrir. Estou te ensinando a aproveitar cada momento que eu concedi a ti. Então acalma, confia, descansa, respira. Eu sou o todo poderoso, uma palavra muda a sua vida. Acalma, confia, descansa, respira. Eu sou o todo poderoso, uma palavra muda a sua vida. Me escuta, porque agora eu quem vou falar. Eu permiti esse processo pra te ensinar.